Thank you.
agradecer ao Dinardo pelo convite. E segundo dia, passo é a presença de vocês. Muitíssimo obrigado. Começa no fim, a cantiga da serra será.
agora que me convidaram. Areia, amanhã, areia.
né, pelos cantos. Manda ver, maestro. Os que estão presentes aqui da nossa feira,
para a gente cantar umas músicas coletivamente, como foi o espírito da nossa feira e como está sendo agora o manifesto. Vamos fazer uma música de um grande mestre. Intensamente de vários movimentos, tanto antes do pessoal esperar, como na massa feira, ele jogou um forte luz muito pleno, do Augusto Pontes, então é rezar. Vamos lá, maestro. Thank you.
quem sabe, se em outros anos não vem outros movimentos que as pessoas tentam deixar parado aqui na nossa terra. Precisamos movimentar, manifestar, dizer, nós somos isto, nos respeitem, artistas, culturas, enfim, os meios de comunicações têm que entender que a gente está aqui, é a nossa casa, gente.